Hebreus capítulo 11. Hebrews chapter 11. Hebreus capítulo 11, Hebrews chapter 11, versículo 29 ao 31. Verses 29 to 31. Depois nós vamos ler Josué capítulo 2. Then we're going to read Joshua chapter 2, de versículo 8 a 11. From 8 to 11. Então Hebreus capítulo 11, se você achou, diga amém. If you found, say amen. Versículo 29, verse 29. Diz assim: says, pela fé, passaram o mar vermelho como por terra seca, o que, intentando, os egípcios se afogaram. By faith, they passed through the Red Sea as by dry land, whereas the Egyptians, attempting to do so, were drowned. Pela fé, caíram os muros de Jericó, sendo rodeados durante 7 dias. By faith, the walls of Jericho fell down after they were encircled for 7 days. Pela fé, Raabe, a meretriz, não pereceu com os incrédulos, e acolhendo em paz os espias. By faith, the harlot Rahab did not perish with those who did not believe, when she had received the spies with peace. E que mais direi? Fatar-me-á o tempo contado de Gideão, e de Baraque, e de Sansão, e de Jefté, e de Davi, e de Samuel, e dos profetas. And what more shall I say, for the time would fail me to tell Gideon, and Barak, and Samson, and Jephthah, also of David, and Samuel, and the prophets. Josué, capítulo 2. Joshua, chapter 2. Versículo 8. Verse 8. Josué. Joshua. Para quem não conhece, está bem no início da Bíblia. Se folheou mais um pouquinho que você encontra. Beginning of the Bible. Versículo 8, 9, 10 e 11. Verses 8 to 11. Diz assim a palavra do Senhor. Says the word of God. E antes que eles dormissem, ela subiu a eles sobre o telhado. Now, before they lay down, she came up to them on the roof. E disse aos homens: bem sei que o Senhor vos deu esta terra, e que o pavor de vós caiu sobre nós, e que todos os moradores da terra estão desmaiados diante de vós. And said to them, I know that the Lord has given you the land, that the terror of you has fallen on us, and that all the inhabitants of the land are faint-hearted because of you. Olha o que a mulher que era suposta ser incrédula, inimiga do povo de Deus, diz no 10. Look what a woman who was supposed to be an enemy of God says in these verses. Porque temos ouvido que o Senhor secou as águas do Mar Vermelho diante de vós, quando saíres do Egito, e o que fizeste dos dois reis de Amorreus, a Saon e a Algon, que estavam da além do Jordão, os quais destruístes. For we have heard how the Lord dried up the water of the Red Sea for you when you came out of Egypt, and what you did to the two kings of Amorites who were on the other side of the Jordan, Sihon and Og, whom you utterly destroyed. Ouvindo isto, desmaiou o nosso coração, em ninguém mais há ânimo algum, por causa de vossa presença. Porque o Senhor, vosso Deus, é Deus em cima nos céus e embaixo na terra.
And as soon as we heard these things, our hearts melted. Neither did there remain any more courage in anyone because of you. For the Lord your God, he is God in heaven, above and on earth beneath. Amém. Amen. Abaixa vossas cabeças. Bow your heads, please. Senhor. Lord. Nós somos carentes da tua presença. We need your presence. Nós precisamos de ouvir a tua voz. And we need to hear your voice. Nós precisamos ouvir da tua direção. We need to hear your direction. Nós precisamos ouvir do teu poder. We need to hear about your power. Nós precisamos ouvir daquilo que tu és. We need to hear who you daquilo are. Que tu eras who e daquilo que o Senhor continua sendo. And what you continue to be. Nós te pedimos, fala de uma forma toda especial nos nossos corações. Talk to us in a special way. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Amém. Amen. Podeis assentar. You can be seated, please. Daqui a alguns dias, In a couple of days, que alguns dias, in não? Some days, yes, in a few days, a few days, eu vou fazer 41 anos de idade. I'm gonna be 41. Semana que vem. Next week. E quanto mais tempo de vida eu tenho nessa terra, and as long, how much time, more time I have on this earth, mais eu aprendo. The more I learn. Que você não pode julgar um livro pela sua capa. That you cannot judge a book by its cover. Que a grande realidade quando você é criança. The truth is when you are a child. Quando você vira um adolescente, piora. And when you are a teenager, it gets worse. Porque o adolescente ele tem a tendência de achar que sabe tudo. Because a teenager thinks he knows everything. Mas daí você cresce um pouco mais. And then you grow up a little more. Aí você casa. And then you get married. Aí Deus te dá o privilégio de ter filhos. And then you have children. Aí você vê que você não sabe nada. And then you know that you really don't know anything. Quando você segura aquela criança pela primeira vez. When you hold that child for the first time. Você fala, Senhor, muito obrigado. Lord, thank you, you say. É um momento assim sublime, né? And it's a very special moment. Mas é um momento que você olha para aquela criança. But it's a moment when you look at that child. Você fala assim, não tem manual. There is no manual. Não tem direção. There's no direction. E se eu fazer errado? And if I do something wrong, essa criança vai perecer. This child will be harmed. Então quanto mais tempo você vive, so how, the longer you live, quanto mais tempo você está nessa terra, the longer you are on this earth, mais você percebe que você não sabe muita coisa. More you come to realize that you don't know anything. Então quanto mais velho eu fico, so the older you get, mais eu entendo, the more I understand, que eu não posso julgar um livro. That I can't judge a book pela sua capa. By its cover. Porque um livro ele pode ter uma capa linda. Because a book can have a beautiful cover. Que ele te traz muita atração naquilo que você está vendo. That brings a lot of attraction to you. Mas dentro daquele livro, but inside that book, ele não tem nada que preste. There's nothing that it is really worth. E com o tempo vai passando, and when the time goes on, você entende que existe certos livros, you understand there are some books, que eles trazem histórias lindas, that they bring beautiful stories, que ele traz morais de vidas, moral of life, que ele te traz instruções, that they bring instructions, dentro daquele livro, inside that book, que muitas das vezes parecia ser um nada. That looked like it's a nothing. Aí quando você pega a palavra de Deus, but when you get the word of God, que muitas das vezes, that many times, não tem atração, there's no exterior attraction, que do lado de fora parece que é um livro normal. When you look in the outside, looks like a normal book. Mas quanto mais tempo eu tenho vivido, but the longer I have lived, porque eu sou sempre sincero. I'm always very sincere. Quando eu era pequeno, when I was little, eu lia a Bíblia. I used to read the Bible. Porque eu era obrigado. Because I had to, I was obligated. Porque se eu não lesse a Bíblia, because if I didn't read the Bible, eu tinha consequências dentro da minha casa. I had consequences inside my house. Que não somente previa ou deixava que eu não podia fazer às vezes aquilo que eu queria. Not only it stopped me from doing what I wanted to do. Mas muitas das vezes levava até uma coça. But many times I used to even get beat up. E eu me lembro. And I remember. Que uma vez eu estava aprendendo a ler. I was trying to learn how to read. A minha mãe me trancou no quarto. And my mother locked me inside the room. Não sei se ela lembra disso. I don't know. Ela me trancou remembers. Dentro do quarto. She locked me inside the room. Você vai aprender a ler. You're going to learn how to read now. E você vai aprender a ler com a Bíblia. And you're going to learn how to read with the Bible. Então eu fui forçado a ler a Bíblia. So I was forced to read the Bible.
Eu fui obrigado a ler a Bíblia. I was obligated to read the Bible. E eu me lembro tentando sair daquele quarto. And I remember trying to escape that room. Porque ela disse assim para mim. Because she said to me. Você vai não somente aprender a ler. Because you're not only to you're gonna learn how to read. Mas você só vai sair do quarto. But you're just gonna leave this room. Quando você tiver um versículo memorizado. When you memorize a verse. Falei, eu não sei nem ler. And I said I don't even know how to read. Agora eu tenho que memorizar um versículo. And now I have to memorize a verse. E eu me lembro que naquele momento. And I remember that moment. Dentro da minha pequenez. In my smallness. Eu orei. I prayed. E eu pedi a Deus. And I asked God. Graça. Grace. E misericórdia. And mercy. Porque eu não queria apanhar. Because I didn't want to get beat up. Então eu fui crescendo. So I grew up. E eu fui lendo. And I was reading. E quanto mais eu fui aprendendo. And the more I learned. Mais eu fui percebendo. More I perceived. De que eu precisava ler mais. That I needed to learn to read more. De que eu precisava aprender mais. That I needed to learn more. Que eu precisava buscar mais. That I needed to seek more. E quanto mais eu buscava. The more I seeked. Mais eu via. The more I saw. Que eu precisava mais de Deus. That I needed more from the Lord. Porque dentro deste livro. Because inside this book. Que ainda que a aparência de fora. Even if the exterior appearance. Parece ser que é um livro normal. It looks like a normal book. A aparência de fora. The exterior appearance. Parece que é um livro chato. Looks even like a boring book. Porque é um livro sem muito desenho nele. Because it's a book with no designs or drawings. Do lado de fora. In the outside. É um negócio muito normal. It's something very normal. Mas quando você abre. But when you open it. Ele não é um livro. It's not a normal book. Ele é a palavra de Deus. It's the word of God. Que vem para mudar a sua vida. He comes to change your life. E você lendo a força. And you, if you read it by force. E você lendo a pressão. And you read it by pressure. Vai te despertar algo em você. It's going to wake something on you. Que você não consegue viver. That you can't live. Que eu não consigo viver. That I can't live. Sem as palavras que está dentro deste without livro. Without the words that is in this book. Por que eu comecei a mensagem assim? Why I started this message like this? Porque nós estamos pregando sobre fé. Because we are preaching about faith. Nós estamos pregando sobre um Deus. We are preaching about a God. Que nós cantamos aqui. That we sang today. Que é o único verdadeiro Deus. That is the only true God. Que é o único poderoso Deus. He is the only powerful God. Que é o único Deus. That is the only God. Que está sentado. That is seated. Sob o alto. In a high. Sublime trono. Sublime throne. Nós cremos num Deus. We believe in a God. De que atesta. That he really tells us. Que ele fala. That what he speaks. Que ele pronuncia. What he pronounces. Dele mesmo. Of himself. Por quê? Why? Porque quando Moisés. Because when Moses. Pediu a Deus. Asked God. Uma palavra. A word. Para dizer assim. To say like this. Porque eu vou. Because I'm going. Para o seu povo. To your people. E eu vou para o seu povo. And I'm going to your people. E eles me conhecem. And they know me. Como um homem. As a man. Que cresceu no Egito. That was grown up in Egypt. Que foi preparado no Egito. That was prepared in Egypt. Que seria o próximo faraó. That was to be the next pharaoh. Mas que matou um egípcio. But that killed an Egyptian. E para fugir para não morrer. And to escape to not being killed. Fugiu para o deserto. Escaped to the desert. Ficou um tempo sumido. It disappeared for some time. E agora time. O Senhor quer. And now you want, Lord, que eu vou para lá para eles. That I go to them. Que o Senhor apareceu para mim. That you appear to me. E que eu vou libertar eles. Que o Senhor vai me usar. Am I gonna free them and you're going to use me? Para que eles possam ser libertos da mão dos egípcios. So they can be free from the hands of Egypt. Então eu gostaria. So I would like. Porque eu sei. Because I know. Por causa do encontro que eu tive contigo. Because of the encounter I had with you. Mas eles não sabem. But they don't know. Então fala para mim. So tell me, Lord. Que nome eu vou dizer? What name should I tell? Que nome de Deus que eu vou dizer? What name of God should I tell? Que me mandou até eles. That sent me to them. E para provar. And to prove que Deus é Deus, that God is God, ele diz assim, he says like this, eu sou, I am, o que sou, what I am. Vocês sabem por quê? You know why? Porque não estava escrito ainda.
Because it was not written yet. Porque Moisés não tinha escrito ainda Gênesis. Because Moses had not written Genesis yet. Então até então eles só tinham ouvido falar. So until that moment they just have heard about it. Das histórias. Of the stories. De Abraão. Of Abraham. De Isaac. Of Isaac. E de Jacó. Of Jacob. Então para Deus atestar. So for God to prove. Para Deus mostrar. To God to show. Que Ele é Deus. That He is God. Ele disse assim. He says like this. Eu sou o que sou. I am what I am. E fora de mim, and outside of me, não há outro. There is no other. Então Moisés foi com aquela palavra. So Moses went with that word. E nós lemos em Hebreus. And we read in the Hebrews. Que Deus. That God. Que Deus. That God. Que Deus. That God. Fez o povo do Egípcio o povo de Israel passar. Made the people of Israel pass pelo Mar Vermelho. Through the Red Sea. Não somente o mar aberto, not only a open sea, mas em terra dura, but in dry land and hard soil. Qual é o maior milagre, irmãos? What is the biggest miracle? Qual é o maior milagre? What is the biggest miracle? Nós temos desafios nessa terra. We have challenges on this earth. Nós passamos por dificuldades. We go through difficulties. Eu acabei de passar pelo COVID. I just went through COVID. Nós estamos na batalha com vários irmãos passando por We're isso. We're struggling with many brothers and sisters. Qual with COVID? É a maior batalha? What is the biggest battle? Que Deus permite that God allows nós passarmos for us to go through? Para que nós vemos so we can remember de que ele não somente é o Deus que tem o poder para abrir o mar vermelho, to open the Red Sea, mas para fazer o fundo do mar to make the land, the soil, virar terra sólida. Make a solid, dry ground. Sabe por que eu estou dizendo isso? Do you know why I'm saying this? Porque é você começar a respirar ruim. Because you, when you breathe a lot, é você começar when you start coughing, é quando você começar a ter um calafrio. When you start shaking and having some você começa a esquecer. Chills, and you start to forget, eu começo a esquecer. I start to forget do Deus que nós servimos. The God that we serve. Mas neste dia, but today, mas neste primeiro culto do ano, but in this first service of the o Senhor te trouxe aqui. God brought you here today. O Senhor me trouxe aqui. God brought me here today. Para nos lembrar to remember us, que o mesmo Deus, that the same God, que o mesmo Senhor, the same Lord, que o mesmo Salvador, the same Savior, que tem poder para fazer o mar se abrir, to make the Red Sea open, que tem poder para fazer o fundo do mar virar sólido, to make the ground dry. O mesmo Deus, the same Lord, que tem poder, has the power, que no meio de uma tempestade, in the middle of a storm, ele está tão tranquilo, he's really calm, que ele está dormindo no barco, that he's sleeping on a boat, enquanto você está doente, and while you're sick, enquanto você tem problema, while you have problems, enquanto você está passando dificuldade, while you're struggling, enquanto o mundo está caótico, and the world is chaotic, ele dorme, he's sleeping. Não porque ele não está preocupado, not because he doesn't care, porque ele está no controle de tudo e de todas as coisas. Aí os discípulos, then the disciples, como eu, like me, como você, like you, que nós temos a tendência de ler a Bíblia, we have the tendency to read the Bible, como fosse historinha, like was like simple stories, não é historinha, no, it's not just stories, é vida, it's life, é vida, it's life, são pessoas, like real people, que tinham problemas, had problems, pessoas que tinham dificuldades, had difficulties, pessoas que passavam de batalhas, people had some battles, pessoas que tinham dúvidas, people had doubts. Pessoas que passavam por doenças. People had diseases. Pessoas que passaram por grandes problemas. People had big problems. Então os discípulos, so the disciples, eles viram para Jesus, they come to the Lord, e falam assim, como pode? And they say, how can you? O Senhor. You. Como pode o Senhor? How can you, Lord? Continuar dormindo. Continue to sleep. E o mundo está desse jeito. And the world's like this. Como pode o Senhor ficar tão tranquilo? How can you, Lord, be so calm? E a gente vendo pessoas perecendo. And we are seeing people die. A gente vendo pessoas passando dificuldades. And we see people struggling in a gente life. Vendo pessoas batalhando se vacina ou não vacina. We see people battling a gente vê o mundo dividindo tudo por causa de um problema. We see the world divided because como of a pode problem? O Senhor agir como se nada tivesse acontecido? How can you act like nothing's happening? Jesus se levanta. And Lord gets up. Jesus vai para cima do pro topo do barco. And he goes to the top of the boat. Ele vira e fala. And he turns and says. Vento. Wind. E mar. Sea. Se acalma.
calm down. Vento. Wind. E mar. Sea. Se acalma. Calm down. Vento. Wind. Mar. Sea. Se acalma. Calm down. O Senhor está falando para mim e para você. And the Lord is saying to me and to you. Tenha calma. Calm down. Take a deep breath. Tome um grande fôlego. E se acalma. And calm down. Porque o mesmo Deus. Because the same Lord. Que tem poder. That has the power. Não tinha não, irmãos. Tem poder. Not he had power. He has power. Para abrir o mar vermelho. To open the Red Sea. Que já é um milagre assim. That is like a really big miracle. Mas para pensar. But stop to think. Fazer o mar vermelho. To make a Red Sea. Ficar como cimento. Make it like a cement, dry, solid ground. Porque nós, com a nossa mente pequena, because our minds are so small, nós imaginamos aquele povão de mais de 1 milhão de pessoas. We imagine that large crowd, 1 million people, passando assim com dificuldade, porque a areia do mar é pesada. Going through by difficulty because the sand of the sea is really hard. Mas por que o autor de Hebreus sabia que eu e você temos a mente pequena? Because the author of Hebrews knows that we have a small mind. Ele disse assim, pela fé. He said by faith. Pela fé. By faith. Não foi por causa deles. It's not because of them. Foi por causa da fé naquele que ele é. It's because of their faith in Mas who he is. Mas por causa da fé de quem Deus é. Because of the faith of who he is. Quando eles viram o mar se abrindo. When they saw the sea opening. Porque Deus falou assim, Moisés, por que clama a mim? He said, Moses, estende aquilo que está na sua mão. Why you're shouting to me? Extend your hand. Estende aquilo que você já tem. Extend and use the thing that you have in your hand. Que era um símbolo de fé. That was a symbol of faith. Age em cima da minha palavra. And act on my word. Moisés, e manda o povo marchar. And Moses, tell my people to march. Deus não falou assim, Moisés. He didn't say, Moses. No meio do problema, no meio do povo do Egito, do exército do Egito vindo te cercar. In the middle of the problem with the Egyptian army coming back of you. Estende a mão porque eu vou abrir o mar vermelho. Extend your hand so I'm going to open the Red Sea. Ele não disse isso. He didn't say that. Ele disse, estende. He said, extend your hand. E manda o povo marchar. And just tell the people to march. 2022. 2022. Não é um ano para você viver com medo como você viveu 2020. It's not a year for you to live with fear like you did last year. 2022 não é para você ficar amedrontado do que vai acontecer. 2022 is not for you to get scared. So what's going to happen? Porque existem muitos dentro da igreja. Because there are many inside our churches. Que estão mais assistindo CNN, Fox News, Globo e mais lixo. That are watching more CNN, Fox News, Globo and all of this. Do que está enfiado na palavra de Deus. Then being immersed in the word of God. Porque a palavra de Deus diz assim. Because the word of God says. Que o Deus que eu sirvo e você serve. That the Lord that I serve and you serve. Ele não é homem para que minta. He's not a man to lie. E ele não é filho do homem para que se arrependa. And he's not a son of man to repent. O que você quer dizer com isso, Pastor Marcelo? What do you want to say with that, Pastor Marcelo? Porque ele disse assim. Because it says like this. Passarão os céus e a terra. The heavens and the earth will mas pass. Mas as minhas palavras but não passarão. My words will not pass. E ele diz assim, eu vou para o Pai. And he said, I'll go to the Father. Mas vocês não vão ficar órfãos. But you will not be orphans. Mas eu vou rogar ao Pai. But I will ask the Father. Eu vou pedir ao Pai. I will ask him. Para que mande o Consolador. To send you the Comforter. E ele mandando o Consolador. And when he send you the Comforter. Sabereis que estou com vós. You will know that I will be with então, you. 2022. So 2022. Não é um ano para nós ficarmos olhando. It's not o for que... us looking. Imaginando and imagining, e pensando and thinking, nas desgraças que podem acontecer. Of the disgrace that could happen. Porque a palavra de Deus, este livro que parece ser normal, because this book that looks like a normal diz para mim assim, tells me like this, que maior é o que está convosco, that greater is the one who's maior with me. É o que está conosco, greater is the one with us. Maior é o que está com a igreja, greater is the one with the church. Do que aquele que está no mundo. Than the one that was with the world. Ele é muito maior. He's way greater. Do que os ataques de Satanás contra a igreja. Than the attacks of Satan against the church. E o pastor Israel pregou aqui. And Pastor Israel preached que 2021, here, that 2021 foi um ano que Satanás tentou infiltrar na nossa mente. It was a year that Satan tried to put in our minds. Foi um ano que 2021 foi um ano que Satanás tentou parar a igreja através da mente. It was a year that Satan tried to stop the church. Mas through Deus the mind. Está dizendo para mim, para você, but God is saying to you que and to me today,
2022 é o ano para que nós possamos viver firmados naquilo que Ele é e na presciência daquilo que Ele é. Sabe por quê? Porque Moisés morreu. O grande libertador do povo de Israel morreu. The great leader of Israel died. Aí Deus se revela a Josué. And then God reveals himself to Joshua. Ele se revela a Josué e fala. And he reveals to Joshua and says, eu sou Deus. I am God. De Abraão. Of Abraham. De Isaac. Of Isaac. E de Jacó. And of Jacob. Eu sou Deus. I am the Lord. Que estive com Moisés. That was with Moses. E porque eu sou. And because I am. Você tem a habilidade, Josué. You have the ability, Joshua. De levar esse povo ao além. To take these people beyond. Josué, não é por causa de você. Joshua, it's not because of you. Marcelo, não é por causa de você. Marcelo, it's not because of you. Henrique, não é por causa de você. Henrique, it's not because of you. Igreja, não é por causa de você. Church, it's not because of you. Vocês, nós não vamos marchar. We are not gonna march. Nós não vamos continuar. We are not gonna continue. Por causa de nós. Because of ourselves. Nós vamos continuar. We're gonna continue. Porque existe um Deus nessa igreja. Because there is a God in this porque existe um Senhor nessa igreja. Because there's a Lord in this porque church. Existe um Salvador nessa igreja. Because there's one Savior in this church. Que diz, eu sou o mesmo ontem. And he says, I'm the same eu sou o mesmo hoje. The same today, e serei eternamente. And the same forever. E porque eu sou. And because I am, e porque eu sou fiel à minha palavra. And because I'm faithful to my word, Josué. Joshua. Continue em frente. Continue and march. Aleluia. Aleluia. Aí Deus fala para ele assim. And God says to Joshua. Aonde você colocar os seus pés. Where you put your feet. Te darei por herança. I will give as heritage. Josué, tem mais uma coisa. And there's something more, Joshua. Sejas forte. Be strong. E sejas corajoso. And courageous. Igreja de Hyannis. Church of Hyannis. Povo de Deus. People of God. Deus está nos chamando. God is calling us. Para nós sermos fortes. To be strong. E para nós sermos corajosos. And to be courageous. 2022 vai ser fácil? 2022 will be easy? Não vai ser. No, it's not gonna be. Mas Deus está dizendo. But God is saying. Sejas forte. Be strong. E sejas corajoso. Be courageous. Ei! Ei! Nós somos igreja do Senhor. We are church of the Lord. Nós somos povo de Deus. We are people of God. Nós não seremos abalados como nós cantamos aqui. Nós não seremos parados. We are not gonna be stopped. Porque o Senhor está dizendo. Because the Lord is saying. Sejas forte. Be strong. E sejas corajoso. Be courageous. Aí nós entramos no versículo, no capítulo 2. And then we enter the chapter 2 de Josué. Of Joshua. A Bíblia diz. Bible says. Que Josué manda dois espiões. Josh sent two spies. Para vistoriar a terra. To check the land. A diferença. The difference. De 40 anos antes. Of 40 years before. Porque 40 anos antes. Because 40 years before. Moisés mandou. Moses sent 12 espiões. 12 spies. E dos 12 espiões, and from those 12 spies, um pouco mais de 80%, more than 80%, que dava 10, there was like 10. 10 deles. 10 of them. Falaram assim. They said like this. Olha, a terra é muito boa. Look, the land is very good. A terra realmente mana leite e mel. It flows milk and honey. Aquela terra que Deus falou que ia nos dar por herança. That's the land God says was going to give us. É realmente uma terra maravilhosa. It's a wonderful. Nós nunca vimos nada igual. Nothing like that. Mas, but tem um problema. There's a problem. Moisés fala assim, qual o problema? And what's the problem? O problema. And he said, they é said, que existe gigantes na terra. There are giants out there. E com os gigantes, and with the giants, nós parecemos, we look like, como gafanhotos perante os seus olhos. Like grasshoppers. Eles não perguntaram aos gigantes qual era a visão que eles tinham deles. They didn't ask the giants what their view about us. Irmãos, quando nós olhamos, brothers, when we look, quando nós focalizamos, when we focus, quando nós damos ênfase, when we emphasize, às nossas dificuldades, our difficulties, nós esquecemos quem Deus é. We forget who God is. Porque Deus já tinha dado a palavra. Because God has already given the word. Vocês vão. You will go. Porque eu vos darei a terra. Because I will give you the land. Eles foram. And they went. Eles espionaram. They spied. Eles falaram assim, não, não tem como. And they said, no, there's no way. Não tem como porque there is no way. O problema é muito grande. The problem is big. Não tem como, Senhor. There is no way, Lord. A nós progredirmos.
for us to advance. Porque a terra está padecendo. Because the land is dying. Porque nós estamos com muitos problemas. We are with a lot of problems. Porque existe muita gente doente. Because there are many people sick. Não tem como eu sair de casa. I can't go out of my house. Eu tô ficando com muito medo. I have a lot of fear. Eu não sei mais como que eu saio sem com máscara ou sem máscara. I don't know if I go with mask or not mask. Se eu levo gelzinho ou se eu não levo. If I use gel, if se I don't eu cumprimento ou se eu não cumprimento. If I shake hands or I don't shake hands. Se eu vou pro trabalho ou se eu fico em casa. If I go to work, if I stay home. Eu não sei mais o que fazer, sabe por quê? I don't know what to do, you know, Lord. Porque o gigante é muito grande. Because this giant is really big. Porque o problema é grande demais. Because the problem is too big. Porque a doença é grande demais. Because the disease is too big. Porque a tecnologia está muito avançada. Because the technology is advanced. Ai, Senhor, eu não sei. Oh, Lord, I don't know. Eu não sei. I don't know. Mas como Josué creu na palavra? But as Joshua believed in the word. Ele e Caleb. Him and Caleb. Disseram assim, não. They said no. Nós vamos entrar na terra. We're going to enter that land. Nós vamos conquistar a terra. We're going to conquer the porque land. O Senhor deu a palavra because dele. Because the Lord gave his word. Só que como a maioria. But as the most of them. Normalmente tem a voz mais alta. Has the louder voice. Eles ficaram mais 40 anos no deserto. They stayed more than 40 years in the desert. Porque a maioria. Because the majority. Creu mais. Believed in the no problema, in the problem, do que no Deus que eles serviam. More in the problem than the God they serve. A Josué falou assim, peraí. So Joshua said, wait a minute. Se há 40 anos atrás, if 40 years ago, Deus falou que ia dar. God said that He would give us. E nós fomos em 12. And we are in 12. E 10 falou que não. And 10 said no. 2 falou que sim. 2 said yes. Então, Senhor. So Lord, eu só vou mandar 2. I'm only going to send 2. Porque se um falar que não dá, because if one says that it's not going to work out, um vai falar que dá. One is going to say yes. Mas pela misericórdia do Senhor, but by the mercy of God, Josué creu na palavra do Senhor. Josh believed in the word of God. E ele mandou os 2. And he sent 2. E a palavra do Senhor diz, and the word of God says, que eles foram, that they went, e vistoriaram a terra, and checked the land, e foram pousar. And they went to sleep over. Num lugar maravilhoso. A wonderful place. Num hotel assim de 5 estrelas. In a 5-star hotel. Foram tratados super bem. They were very well treated. Só que não foi bem assim. It was not like that. Eles viram que eles estavam sendo perseguidos. They saw that they were being persecuted. E a palavra do Senhor diz que eles correram para a casa de uma meretriz. And the word of God says they ran to a house of a prostitute. Se você é como eu. And if you're like me, seu português é limitado, your Portuguese is limited. Eu vou traduzir. I'm going to translate. Eles foram se esconder na casa de uma prostituta. They went to hide in a house of a prostitute. Mas Senhor, but Lord, na casa de uma prostituta, in the house of a prostitute, dois homens de Deus, two men of God, se escondendo logo ali, hiding right there. A Bíblia diz, and the Bible says, como nós lemos, like we read, que pela fé, that by faith, uma prostituta, one prostitute, uma incrédula, one that didn't believe, uma inimiga de Deus, an enemy of God, uma inimiga do povo de Deus, enemy of people's God's people, pela fé, by faith, ela decidiu esconder esses dois homens. She decided to hide these two men. Mas por que ela faria isso? But why would she do that? Porque nós lemos, because we read, de que ela, that she, não somente ela, not only her, mas todo o povo, but all the people, de Jericó, of Jericho, tinha ouvido um negócio muito diferente. They had heard something really different. Eles tinham ouvido a palavra de Deus. They had heard the word of God. Ainda que não estava escrito, even though it was not written yet, aquilo que nós lemos hoje, like we read today, aquilo que é vida para nós hoje, what is life today for us, eles ouviram falar, they heard, de um povo, of a people, que tinha passado por um mar vermelho, that passed through a Red Sea, não de barco, not by boats, mas eles tinham ouvido falar de um povo, but they heard about a people, que pela fé, that by faith, passaram por um mar aberto, they went through an open sea, mas eles tinham ouvido, and they heard, de que esse mar não somente estava aberto, but that the sea was not only open, como nós já falamos, like we said, mas estava duro o chão, but it was a solid ground, e isso amedrontou o povo and de Jericó, that scared the people of Jericho. Isso deixou eles assombrados. Left them with a lot of fear.
Sabe por quê? You know why? Porque eu disse 40 anos antes. Because I said 40 years before. Irmãos, 40 anos antes. 40 years before. Olha como que nós somos incrédulos. Look how we don't believe. 40 anos esse povo ficou com medo do povo de Israel. For 40 years these people were scared of the people of Israel. E o povo de Israel com medo deles. And the people of Israel afraid of them. O povo incrédulo. The people that didn't believe. O povo que não era povo de Deus. The unbelievers, the people who were not of God. Ficaram assim, ó, por 40 anos tentando se proteger. They were shaking for 40 years trying to protect themselves. Porque eles não sabiam qual era o dia, qual era o momento. Because they didn't know the day or the moment. Que o povo hebreu. That the Hebrews. Ia atacar eles. Would attack them. Então por 40 anos. So for 40 years. Por 40 anos. For 40 years. Um povo incrédulo. The unbelievers. Ficou com medo do povo de Deus. Was afraid of the people of God. E por 40 anos. And for 40 years. Deus teve que tratar com o povo de Deus. God had to treat his people. Porque eles não acreditaram no poder da palavra de Deus. Because they didn't believe in the power of the word. Quanto tempo? How long? Eu. Me. Você. And you. Viemos à igreja. Come to church. Quanto tempo, irmãos? For how long? Se você é a primeira vez que está numa igreja evangélica, if you are first time in a evangelical church, seja bem-vindo e não faça o meu erro. You're very welcome, but don't do the same error that I did. Porque quanto tempo? For how long? Eu sou lavado e remido no sangue do Cordeiro de Deus. I'm washed in the blood of the Lamb. Salvo em Cristo Jesus. Saved in Jesus Christ. Mas quanto tempo eu não creio na palavra de Deus? But for how long I don't believe in the word of God? Quanto tempo o povo lá fora vê que você é servo? How long the people outside see that you are servant? Que você é filho de Deus? That you are son of God? Que você está indo para o céu? That you are going to heaven? Vê que você é diferente? See that you're different? Vê que você fala diferente? See that you talk different? Vê que você vive diferente? See that you live different? Mas fica olhando e fica esperando que hora que ele? But they wait. What? When is he or is she? Que hora que eles vão avançar? When is they going to march on, advance? Que hora que eles vão contra a maré? When they are going against the tide? Que hora? What time? When? Porque existe uma multidão de pessoas lá fora. Because there are a lot of people out there. Que estão de olho em você. They are watching you. Estão de olho em mim. And they are watching me. E a vida que nós levamos. And the life that we have. Faz proporcionar no povo lá fora. Is going to have an effect in the people outside. Um temor que eles não conseguem discernir o que é. A fear that they won't even know what it is. E eles ficam esperando que você fale alguma coisa. And they wait for you to say something. Fica esperando para que você dê uma palavra. They wait for you to give a word. Fica esperando para que você faça uma atitude de fé. They wait for an attitude of faith. Para mostrar o Deus que você serve na vida deles. To show the Lord that you serve in their lives. E o povo fica espera. And the people are waiting. E cansam. And they get tired. De esperar. Of waiting. Porque nós estamos no deserto. Because we're in the desert. Caminhando em círculo. Walking by circles. Porque a gente não crê na palavra de Deus. Because sometimes we don't believe in the word of God. A gente vem à igreja. And we come to church. A gente ouve. And we hear. Nós recebemos. And we receive. Aí a gente sai dessa porta. And we go out this door. A gente tem um primeiro probleminha. And we have the first problem. A gente tem um pneu furado. We get a flat tire. Você briga com sua esposa. And you fight with your spouse. Você briga com seus filhos. You fight with your children. E você esquece. And you forget. De que Deus. That God. É Deus. Is God. Rabi fala para os espiões. And Rahab says to the spies. Por 40 anos. For 40 years. A gente ouve. We hear. De que Deus fez. What God did. De que Deus vos libertou. That God free you guys. De que Deus fez vocês passar pelo impossível. That God went and did the impossible for you. Que Deus deu dois povos nas mãos de vocês e vocês mataram todo mundo. That you guys just destroyed two peoples. Que vocês arrasaram com este povo como se fosse nada. And you guys just killed them all like nothing. E sabe de mais uma coisa? And one more thing. Esse Deus que vocês servem. This Lord, that, this God that you guys serve.
Se fosse um pastor. If it was a pastor. Se fosse um profeta. If it was a prophet. Se fosse um homem ou mulher de Deus. If it was a man or woman of God. Talvez teria um impacto grande. Maybe had a big impact. Mas foi uma prostituta. But it was a prostitute. Foi uma mulher que para a sociedade era inválida. It was a woman for society was not worth anything. Deus usa quem ele quer. Deus usa quem ele quer. Uses whoever he wants. Deus usa aonde ele quer. God uses whenever he wants. Deus faz com quem quer. He does whenever, with whom he wants to. Para que o propósito dele venha se alinhar. So that his purpose can be fulfilled. Irmãos, Deus usou. People God used. Deus usou. God used. Um donkey. Um burro. Um donkey. Jumento, thank you. Deus usou um jumento, a donkey, para falar com o profeta. To speak to the prophet. Rapaz, hey, rapaz, hey boy, para de me bater. Stop hitting me. Porque se você não me bater, se você não parar, if you don't stop hitting me, eu vou ter que continuar à frente. I'm gonna continue this way, my way. E se eu continuar, and if I continue my way, um anjo ele vai me matar. There's an angel's gonna. E ele vai te matar. And he? E ele vai te matar. And he's gonna kill you too. Então para de me bater. So stop beating me. Deixa de ser incrédulo. Don't be an unbeliever. Não tem como você ir amaldiçoar o povo de Deus. You can't just go and curse the people of God. Se você continuar, if you continue, você vai perecer. You're going to die. Então Deus usa. So God uses a quem ele quer, whoever he wants, na hora que ele quer, whenever he wants, no momento que ele quer, the moment he wants, para poupar a sua vida, to save your life, para poupar a minha vida, to save my life, para poupar a igreja, to save the church. Então Deus usa uma prostituta, so God uses a prostitute, para lembrar os espiões, to remember the spies, de uma coisa, of one thing, que se eles não sabiam, that they, if they didn't know, porque eles já estavam no deserto há muito tempo, because they were in the desert a long time, se eles não sabiam, if they didn't know, eles precisavam ser lembrados. They needed to be remembered. Porque uma prostituta, because a prostitute, pronunciou um negócio que nós lemos aqui. Pronounced something that we read here. Disse assim. And she says, porque o Deus, because the God, que livrou vocês do povo do Egito, that delivered you guys from the Egyptians, o Deus, the Lord, que fez vocês passar pelo Mar Vermelho, that made you guys walk through the Red o Sea, o Deus, the Lord, que entregou dois reis na mão de vocês, that delivered two kings in your hands, esse Deus, this God, é o único, is the only, verdadeiro, true, poderoso, powerful, maravilhoso, wonderful, Pai da eternidade, Príncipe eternity, da paz, peace, que está sentado no alto, and he is seated in a high throne, sublime, in sublime trono. Throne. E ele não é só Deus dos céus. He's not only the God of heavens. Ele não é só Deus da terra. He's not only God of earth. Ele não é só Deus da, ele não é só Deus do povo. He's not only the God of people. Mas ele é Deus dos céus. But he's the God of heavens. Ele é Deus da terra. He's God of earth. E ele é Deus debaixo da terra. And he's God under the earth. Aonde você for, wherever you go, ele é Deus. He's God. Aonde você parar, where you stop, ele é Deus. He's God. Aonde tiver limite, where there's limits, ele é Deus. He's God. Aonde tiver doença, where there's, ele é Deus. He's God. Onde tiver dificuldades, when there's difficulty, ele é Deus. He's God. Quando você falhar, when you fail, quando você fracassar, when you fail, quando você cair, when you fall, ele é Deus. He's God. Aleluia. Amen. Aleluia. Este é o Deus. And this is the God. Que este livro que parece não ter nada por fora. This book that doesn't look, que me garante. To attracting outside. Dentro dele. If I believe him. Que me garante dentro dele. That big guarantees for me that inside of it. De que ele está aqui. That he is here. Eu não sei como estão os seus pensamentos. I don't know how your thoughts are today. Eu não sei como estão as suas limitações. I don't know how your limitations are today. Eu não sei como estão as suas decepções. I don't know how your deceptions are today. Eu não sei como é que está seu casamento. I don't know how your marriage is today. Eu não sei como que vai a sua vida profissional. I don't know how your professional life is. Mas uma coisa o Senhor nos trouxe nesta manhã para nos lembrar. But one thing God brought us this morning to remember us. Que o Deus desta palavra. That the word of the God of this word. Que o Deus da Bíblia. That the God of the Bible. Ele continua sentado no alto sublime trono. He continues seated on the high throne. Ele não levantou do trono pensando assim, o que
que vai acontecer agora em 2022? He didn't get up from the throne saying, oh, what's going to happen to 2022? A Bíblia me garante. And the Bible guarantees que ele continua sentado. That he continues on the throne. Ele continua sentado. He continues seated on the throne. Sabe o que é sentado quer dizer, irmão? You know what seated means? Que alguém que está sob controle. Someone that is over control. Você vê na rua alguém aflito, você nunca vai ver alguém aflito sentado. You never see someone very afflicted just sitting there. Você vai ver ele em pé, com a mão na cabeça, atrapalhando o cabelo, walking, batendo o pé, pensando o que eu vou fazer, como é que eu vou fazer para pagar essa conta, o que eu vou fazer para pagar meu mortgage, o que eu vou fazer para pagar meu aluguel, o que eu vou fazer agora? What am I gonna do now? Não, Deus não está assim. God is not like that. Deus está sentado. He's seated. Deus está assentado. God is seated. Uma mulher incrédula, a unbeliever woman, uma prostituta, a prostitute, trouxe uma palavra, brought a word, que eles precisavam that ouvir. They needed to hear. Talvez vocês espiões, maybe you, não compreende o Deus que vocês servem. Don't understand the God that you serve. Mas eu tenho tanta fé no Deus de vocês. But não era nem Deus dela ainda. But I have so much faith in your Lord. It was not her Lord yet. Eu tenho tanta fé no Deus de vocês. I have so much faith in your Lord. Que eu vou te pedir um negócio. That I'm gonna ask you guys something. Eu escondi vocês. I hid you guys. Porque existia dentro de mim algo chamado fé. Because there's something inside of me that is faith. Nós lemos em Hebreus 11 que ela escondeu eles pela fé. And we read in Hebrews 11, that was because of faith. E por causa da fé que ela tinha no Deus que nem ainda era dela. And because of the faith that she had on their God, not her God. Ela agiu na fé, crendo no Deus do povo estranho. She acted by faith on a God of a strange people. Ela disse assim para eles. And she said like this to them. Eu escondi vocês. I hid you guys. Agora eu tenho fé. Now I have faith. De que este Deus é Deus. That this God is God. E para provar que ele vai ser meu Deus. And to prove that he's going to be my God. Vocês juram pela vida de vocês. You vow by your life. De que quando vocês entrarem nesse lugar. When you guys enter my city. Vocês vão destruir tudo. You guys gonna destroy everything. Vocês vão arrebentar com tudo. You guys gonna destroy. Vocês vão matar homens, mulheres, crianças e idosos. You guys gonna kill all the people. E vocês vão matar até os animais. Even the animals. Mas uma coisa é certa. But one thing is certain. Preserve a minha vida. Just save my life. Só que eu quero um pouco a mais. But I want something more. Porque eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Because me and my house we will serve the Lord. Irmãos, uma mulher incrédula, irmãos. And nós que somos crentes. Believer woman and we that are Christians that are believers. Ela diz: eu e a minha casa serviremos ao she Senhor. Said, me and my house we will serve the Lord. Muito antes de Josué falar. Even before Joshua said. Ela disse: preserve a minha vida, preserve a vida dos meus pais, preserve a vida dos meus irmãos e as minhas irmãs. He said, save my life, the life of my parents, of my sisters and brothers, para que nós, but so that we, possamos virar povo como vocês. We can be people of God like you are. Me deu uma promessa. And he has a promise. Eles disseram, então tá bom. And they said, yes, okay. Desce-nos nós, bring us down. Bring us down. Deste muro. Of this wall. Coloque esta corda. Como é que fala? Put this ribbon. Red ribbon. Em português, escarlate. Tinta vermelha. Coloca essa finta. Coloca essa fita. Fita vermelha. Em inglês é cord, então seria quase que um cordão. Coloca esse negócio na janela. Put this thing on your window. Meu português é limitado. It is red. Coloca esse red ribbon aqui. E com esse cordão, with this red ribbon in your window, nós vamos fugir. We're gonna escape, we're gonna be saved. Se este cordão vermelho, ou esmeralda, ou o que for, se continuar ali, if this red ribbon is in the window, se continuar ali, if it's there, será a marca. It will be the sign. Será uma marca. It will be the sign. Será uma marca. It will be the sign. De quando Jesus voltar para buscar a sua igreja. When Jesus comes back to get his church, você não irá perecer junto com a terra. You'll not perish along with the world. Será uma marca. It will be the sign. Da marca da promessa. The mark, the de que quando ele voltar para buscar o seu povo, to get his people, você tem a marca do sangue de Jesus Cristo que te liberta de toda impureza. Jesus will free you of all sins.
Por isso que nós não podemos viver só no Antigo Testamento ou só no Novo Testamento. That's why me and you, we can't just live in the old or just in the new. Por isso que a Bíblia é completa. That's why the book, Bible is complete. De Gênesis a Apocalipse. From Genesis to Revelation. Está falando Jesus. It's talking about Jesus. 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 Yes. E eles fogem pelaquela corda. So they go through that place. Eles voltam e dão um recado para Josué. And they give the note, you know, the warning to Joshua. Sabe o que eles falam para Josué? And you know what they say to Joshua? Cheio de fôlego. Full of breath. Cheio de força. Full of courage. Eles dizem assim para Josué. They say like this to Joshua. Vamos, sabe por quê? Let's go. You know porque why? Porque o Senhor entregou o povo na nossa mão. Because the Lord delivered the people in our hands. Sabe por que eles falaram isso? You know why they said that? Por causa da palavra de uma prostituta. Because of a word of a prostitute. Foi por causa da palavra da mulher incrédula. It was because of the unbeliever. Que creu antes de ser povo de Deus. That believed before she was que the creu people antes de ser hebreu. Believed before she was a Hebrew. Que creu antes de ser judia. Believed before she was a Jew. Por causa da palavra dela. And because of her word. Dois espiões. Two spies. Entregaram a palavra de vitória. They delivered the word of victory. E a Bíblia diz. And the Bible says. Que eles circularam. They encircled. Encircled. A cidade por sete dias. They circled the city for 7 days. Por seis dias. For 6 days. E no sétimo dia. In the seventh day. Eles circularam a cidade sete vezes. They circled the city for 7 times. E o Senhor disse através de Josué. And they said, God said to Joshua. 6 vezes vocês vão circular em silêncio por 6 dias. For 6 times you will circle the city in silence. Mas no sétimo dia vocês vão circular 6 vezes by em silêncio. But the seventh day you'll circle 6 times. Mas na última vez. But in the last time. Vocês vão clamar um grito de vitória. You go and just shout the victory shout. E grito de guerra. And the shout of war. Irmãos, eles não tiraram uma sword. They didn't take out one sword. No. Não desembainharam, né, que fala em português? Desembainharam. A espada. Nenhum soldado. Not even word, not even one sword. A Bíblia diz. And the Bible says. Assim. Like this. Que quem batalha a sua batalha. That who fights your battle. Nós somos muito incrédulos. We are very unbelievers. Quem batalha a nossa batalha? Who fights our battles? Não é eu. It's not me. Porque em Efésios diz. Because in Ephesians says. Para você vestir toda a armadura de Deus. For you to take up the armor of God. Não é para você batalhar. It's not for you to fight. É para você resistir. It's for you to resist. É para você resistir. It's for you to resist. Porque quem batalha é ele. Because who fights is him. Tendes bom ânimo. Porque tendes bom ânimo. Have good cheer. Porque eu venci. Because I overcame. E porque eu venci. And because I overcame. Você vencerá. You will overcome too. Porque eu venci. Because I overcame. 2022 será um ano para você viver de fé. It will be a year for you to live by faith. Para você viver crendo. For you to believe. Que o Deus que nós servimos. That the Lord that you serve. Ele não mudou. He didn't change. E Raab. And Rahab. Ela precisou crer. She needed to believe. Porque ela ouviu falar de um Deus que está no céu. Because she heard about a God who is in heaven. E crendo neste Deus. And believing in this God. A Bíblia diz. The Bible says. Que toda a cidade pereceu. The whole city perished. A casa dela era em cima do muro. And her house was in the top of the wall. Irmãos, destruiu o muro inteiro. And destroyed the whole wall. E conforme o muro foi caindo, foi destruindo todas as casas dentro da cidade. And as the walls fell down over the other houses who were destroyed. E conforme tudo foi destruindo, and as everything being destroyed, o povo que era inimigo de Deus foi morrendo. The people who was enemy of God was dying. Mas quando desceu toda a poeira, but when all the dust was down, e quando estava toda aquela destruição, and when all the destruction happened, existia um pedaço de muro. There was a piece of wall standing up.
um pedaço de muro. A piece of wall. Um pedaço de muro. There was a piece of wall. Que não caiu. That didn't fall down. Porque existia uma marca. Because there was a sign. Descendo daquela janela. In the top of the window. Por favor, fique de pé. Please stand on your feet.